Nossa, Peguei, peraí. vou mandar lá, meu vai Deus. ser um bagulho cheio de cigarro, quer ver? É isso, Caralho, né? mano. Não, óbvio. Eu vou te mandar. Já viu a Mandar lá. cortina do Thomas Shelby? Ah, eu já vi. Aí foi uma Eu acabei pesada, de né? ver isso no Facebook. Tá em partida, Gustavo? Ah, já tá aqui, que isso? O bicho é rápido. Diferenciado. Oh, sumidão Já ao volto, já volto. contrário. Sumidão reverso. Eu vou jogar uma de Ronin. Não, então vou jogar uma de Dá, Dallas. pode ir à vontade. Quero testar a salte dela. Eu quero testar o Dallas. O Balas. Você quer testar o Dallas? Então você quer testar Ronin. Ela é mulher, tu vai testar um homem, tudo bem. Ixi, não pera. Isso. Deixa eu escrever um negócio importante no chat. Eu só posso escrever escrevido. Jogue 25 horas em um grupo, caralho. Essa conquista é Nossa! easy pra caralho. É, não tá fácil Cara. não. Abata 20 inimigos. Abata 20 inimigos em uma única partida. Beleza. Vai ser essa. Coloca aquele Antes disso! modo lá. Tá nele mesmo. Fica quieto. Enquanto Investido? você morrer, não fica gritando, não. Ah, cagaça! Isso aqui grita! Ou abaixa o teu microfone. Ah! Tushima? Vocês já jogaram Tushima? Já tô de noção. Nossa senhora! Crossplay tá ligado, galera! Olha os caras! Maluco lá da média. Nossa, mano, ontem eu tava no Facebook de boa. Do nada aparece uma mina cortando carne em cima de uma capa de jogo de PS4. Não, era só isso mesmo. Eu só fiquei com raiva que ela tava cortando carne na capa de jogo PS4. Ainda que não é na cabeça do neném. Né? A capa Vindo. de PS4 é mais cara. Caralho, mas tá moto. Capa de Olha! jogo é mais cara. Capa de jogo é mais cara. É, família, Vou sai de que está aqui. balas. Vou de bala. Eu vou com a assistente do Lucas Neto. Vou de running, running, running. Nossa, uai, o time tá o mesmo! Verdade. É que são todos gratuitos, né? Ó, o Pablo Boiola. Ah, não, é Pablo Ixi, Iago. já era. Ixi, já era. Ó, o Guilherme Rouha. Ho, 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 ho. Se botar a cara, fica sem bigode. Caralho, essa faquinha que eu tenho ali pra tirar a fimose. É, pô. Nossa, lá o Ronin, o Mano, Saint. na moral, o assistente parece, não Mano, parece o sabe quem que o Ronaldinho? Dallas parece? Entropis? Quem? Ele parece aquele príncipe do Shrek, Nossa, mano. não! Caralho, foi muito Transcendeu! longe. Ele também parece Nossa, não, mas não o parece Guardiões da esse, Galáxia. cara. Vamos, Guardiões da Ah, não, eu tava Galáxia. olhando, parece mesmo. Olha isso! Caralho, pior Agora que é tá todo mundo mesmo. olhando pra mim, só que eu fui jogar de Dallas. Já viu o Guardiões da Galáxia? Ah, Sabe por quê? o pai do. Eu já vi o dois? Ah, tá, o pai O do. pai do. Mano, Dizimado, esse por que que eu mapa é fui muito dizer? bom. Ó, deu um tiro sem querer, galerinha. Ah, é por aí? Por aí. Nossa, pega essa chumbada. Se botar a cara, fica sem bigode. Ah, não. Já peguei um já. O cara aí, vai! Aí, cara, tem mais um, tem mais um. O Dilma tá rushando. Ai, ai. Quase deitei um. Levei um.
cara tomou só na perneta. Que isso, cara? Alguém me cura, alguém me resta, alguém me resta. Tá ruxando, tá ruxando, tá ruxando, tá ruxando. Tomei costa, tomei granada. Tudo aqui. Não, cara. Caralho, meu! De perto não dá, mano. A mira ficou puxando, aí dá uma bugada e você vai pular, pô. A baixa visibilidade não tá conseguindo mirar nos caras, velho. Tem dois aqui comigo. Tem um comigo, tem um comigo, tem um comigo. Tem um cara aí, ô Yuri. Ah, ela usou a habilidade da. Ela foi inteligente. Tá miado, Guilherme. Atrás, atrás. Ah, olha. Mano, ô, não chuca aí, velha. Se botar a cara, vai ficar. Nossa, eu joguei demais agora. Detei mais um. Mate mais um. Mate aqui, mate aqui, mate mais um. Que isso? Eu tô me destruindo. Não, filho, os caras não tá aguentando. Eles tão, eles, daqui a pouco eles vão me chamar lá no chat assim, falando: ô, joga mais de leves aí, por favor. Tomou um tapa. Aí, velho, eu comecei a jogar de Rony, hein, velho. Começou a jogar de Dallas, hein. Beleza. Bora fazer a tradezinha, então. Vou fazer uma tradezinha. Eu gostei dela por causa da assault dela, é muito forte. Eu também, eu gostei do Dallas por causa da assault dele também. A assault do Dallas é, dá muito mais fácil de acertar cheio na cabeça. É, e mano. Ela dá mais dano que essa daqui, só que começamos que tem mais bala e mais cadência. Então eu prefiro mais dano por segundo do que dano, bruto. Eu tava arrebentando o canarinho ali, ia ficar até perdido. Nossa, usa a habilidade delas. Achei que era um botão só, foi mal. Roubei um. Tomou um rasgante. Ah, a Ronin do outro time tá miada. O Dilma tá miada. Tem costa, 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 costa. Que costa, mano. Deitei o costa já. Como que o cara tá sabendo que eu tava. Ah, eu tava revelado. Alguém me resta, alguém me resta. Aí, boa. Eu tô gestando já, pô. Cai, cai. Eu tô sem o drone, calma aí. Como? Ah, aqui. Velho, eu começo a atirar. Ah, eu acho que o cara atira mais rápido. De boa, de boa. Só esconde, só esconde, só se esconde. Jeito, o barulho foi feio. Ô, oh, tá as meadas do time, eu esqueci que ele é, acho que é o Dallas, sei lá. Ai, mano, eu e o cara, a gente caiu da tirolesa, eu acho que a gente trombou, velho. Boa. Peguei o Dallas, peguei o Dallas. Levei um aqui, levei o Saint. Tem mais uma. Isso, cara. Tá jogando muito. Obrigado. Eu quero fazer missão de pegar 20 kills jogando sério pra caralho. Já vou, mãe! Costa, costa, costa! Meu Deus! Levei dois, caralho! Ah, droga! Levei dois, só que morri pro último. Vou tentar te animar, vou tentar te animar. Não dá. Ah. Nossa, eu levei. Nossa, filho, eu lancei o rasgante, cara. Um jogador do time do Dindo? Vou na pistola. Fácil. Vamos pistola, vamos pistola. Fácil, eu não posso ir agora, só um minuto. Fala qualquer jogador, sei lá, fala Gabriel Jesus. Você viu, né, Zé? Você viu, você viu. Ai, galera, eu tô com 13 kills, será que dá pra pegar 20, mano? Eu tô com quantas, eu tô com 12. Dá pra nós dois pegar 20. Deixa eu ganhar essa daqui. Okay. Foi minha arma full.
Bora só pistola então, só pra deixar eles ganhar. Eu não. Ah, bora então, aí. Bora. Um de boa, eu tô de wing, mano. Eu upar ele, aí se deserta não. Se vocês forem generosos, deixar eu matar pra poder pegar a conquista, eu agradeço também. Ah, de boa. Mas se o cara botar o carão na minha frente, para. Ah, daí sim, né? Pô, se tiver morto. É que eu tô com 3 eliminações, tá ligado? Falta só mais 7. Então, tipo, deixa os caras capturar, deixa os caras capturar, porque daí eles vão ter mais vida. De boa. Só vou tentar pescar. Já foi um já na pistola. Boa. O Dilma tomou, boa. O que? Como que eu. Ah! O cara tinha deixado mina no bagulho. Primeira pessoa que eu vejo usando mina. Boa. Vai lá, vai lá, vai lá. Dois aí. Nossa, tem 3 caras aqui. Mas valeu, valeu. Só preciso de mais 5, guys. Sério ponto, sério ponto, sério ponto, Biel. Sério ponto, Biel. Ah, droga. Como o cara me viu aqui, velho? O cara é mágico, magia ele faz. Tô miado ali. Você jogar o drone em mim? Ai, tomei, que isso? Ah, tem cara, a Rony tá lá, velho. A Rony tá lá costa. Tomei costa. Beleza, beleza, dá uma recuada, dá recuada, dá recuada. Deixa eu capturar, please. Juro que matar, deixa eu matar. Tá, de boa, de boa, de boa, de boa. Porra, certinho. Calma, cara, os caras rusharam em mim. Ai, deixa os caras se matar. Ah, vou nada? Eu vou me defender, pelo menos. Caiu. Uma kill, uma kill, uma kill. Tem uma Ronnie, eu tenho um Dallas ali, tem um Dallas ali. Não! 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 Ninguém mata mais! Não, Gustavo, não, ninguém mata foi mais! Foi mal, foi mal! O cara tá atirando em mim, mano. Foi mal. Foda-se, deixa ele te matar. Aqui, ó, tá aqui o Dallas. Ali atrás. Vai ser tu, meu brother! Valeu, galera! Ajudei. Deixa eu pegar também, falta 3 lá! Eu também preciso, chamar. Deixa eles ganhar, bora se matar! Bora ficar. Nossa, assim, o cara lançou uma facadona na minha cara! Bora! Deixa eles matar nós! Pra ter mais uma! Não, Gustavo, só vai na frente deles e não atira! Vai, mano. Vai, Gabriel. Bora, Larinha. Esse cara tá trolando. Dá pra nós farmar kill neles. Tipo, caralho, 20 kills. Vai, matou logo, cara. Os caras acham que eles estão arrasando. Os caras devem Os caras acham que eles estão arrasando. Ai, galera. Dá pro Gustavo pegar também. Vai virar que e. Que isso, cara? Jogou, viu? É uma moto, velho. Zé, chega aqui, olha aqui pra mim. Você vê um cara de sniper que você foge e você morre. Bora pegar um tenibombe, caralho! Você foge? Ixi, a Xereca é braba. Bora deixar eles ganhar mais uma, tá ligado? Daí o Bioco nem tá deixando. Quase que acontece a mesma coisa comigo, Zé. Você não capturou o ponto. Ah, vou elevar geral. Nossa, mano. Bombado. Por favor, ninguém passe nem por cima do ponto. Coitado, você. Tá copiando. Aí, pô, já. Vai, mano, abre sim, filha. Abra sim, não é agachar, não. Vai mesmo. Deita aí, mano. Que bucetuda é essa, velho? Caminhada. Ah, não, aí eu tô tomando um pau dos caras. Falta. Só uma. Vai lá. Falta quem bastante. Capturou, velho. Foi mal. Eu tava aqui em cima, não percebi. Foi mal. Usa habilidade, Zala. Ah,
Ai, tomei! Ah, mano, que isso? Gaules? Que medo isso aqui? Pera, mano. Ah, não, galera. Mentira, aí, que eu morri, vai ser horrível de rajada. Mentira, que eu morri pra um maluco horroroso desse. Não de tem habilidade, Gustavo. Eu tinha acabado de usar, você quer que eu use duas vezes seguida, caralho? Pode ser. Eu faço magia? Que isso, mano? A mulher não morre, peguei, a colher peguei, não peguei. Morre. Me cura, me cura, me cura, me cura, me cura. Já tá reanimando, calma. Não é precoce? Mano, que pife esse cara, que rápido. Ah, mano, olha isso, velho. É sempre quando eu apareço, eu tomo bala, mano. Não, velho. Esse cara tá de troca comigo. Eu quero matar, eu vou morrer. Vou morrer, não vou matar, velho. Tá miado, um tiro aqui. Tá camperando ali, tá miado, tá recuperando vida. Tá. Pera. Ali, ó. Tá de... habilidade. Ah, cara. Levei um. Mano, olha o cara aqui até agora aqui, velho. Aí, Raul. Boa. Mais duas patinhas, Gustavo. Ah, o cara tá aqui, mano. O cara ia nas suas costas, Gabriel. Boa, boa, meu. O cara é cego, mano. Aí é foda, veio três em mim, mano. Deixa os caras. Deixa os galos tu brincar. Deixa eles capturar o ponto. Vai, Bel, se mata aí, vai. Nossa, que puxadão. Boa, boa, boa. Boa. Mano, agora eu vou concentrar igual no começo. Agora eu vou concentrar igual no começo. Brother, agora eu vou ficar com... Nossa, eu vou tá... Vocês vão ver, galerinha, vocês vão ver. Tudo pá. Vai mexer com o 357 violenta cano aumentado? Brabo. Nem vai. Nossa, vai ficar igual no começo, galerinha. Quietaço, mano. Nossa, que foi uma falhada azul que é essa na minha cara. Não tem nada não. Caralho. Usa habilidade já, Gustavo. Eu entrei no limo. Ah, o cara já tá aqui já, que isso. Relaxa, tá miado. Ah, não. Ah, mas como que esse cara, como que esse Dallas não morreu, velho? Os dois já tava ali, olha esse cara, mano. O cara só... Tá aí, joga ó, o help aí. Nice. Não, usa tirolesa, pelo amor de Deus. Não, tem um Dallas aqui. A minha menor facada, me cura. Cara, corta, mano. Mano, por que que... Mano, na moral, cara, esse cara... Corta. Ô, mano, não fica os dois marcando no mesmo lugar, não, velho. Um olha a ganhei o troféu carregador. Tá bugou. Ah, já era, perdemos aqui. Fiquei sem fazer graça. Eu vou fazer graça lá de deixar as ganhar. Bora dar ponto, então. Não vai dar, não. Acabou já. Acabou, caralho. Eu vou ganhar. Acabou o tempo já, perdemos. Mas temos que matar eles, então. Eles estão recuperando mais uma vida. Levei um. Alguém tem smoke? Ninguém tem nada? Não. Ah, tem um corte, mas... Tem dois cortes. Chupa! Como que esse maluco tá... Velho! Ah, mano. Revi um. Peguei o Dallas dele. Dima tá miado. Tem droninho? Como que esse maluco me levou? Não, agora é sério, como que esse cara me matou? Pode ficar pirata, ele pode ser pirata. Tô capo pirata. Ah, não tem. Ah. Caiu.
Tá bom, mano. Pegamos as conquistas pra caralho. É, não apareceu a conquista pra mim. Mas se pegou, relaxa, que a gente kill. Carregador, ganhei também. 26 kills. Eu tô com os caras tava fazendo 22. Nossa, os caras fizeram 29, 21, 21. É porque nós deixamos. É, sim. Padrão, né? 26 kills. Falta mais 3 ou. Abatidos, 21. Acabou a partida, achei. Apareceu só rodada. Não apareceu, foi isso. Não aparece. Caralho, resumo da partida. 26/11. 26/15. Quer dizer, 24/15. Que XPzada que é essa, galera? Eu comecei a ganhar um tanto de XP do nada. É, mano. XP, XParia que é essa? Agora eu tô confiante pra nós jogar um Search Destroy. Nossa, é. Agora eu tô baloso. Demolição. Agora eu aprendi a jogar de Dallas. Trocar não, modo de jogo. Agora deixa eu que ver. Eu aprendi aquela mirinha lá dele que tem que upar a M4 no máximo, que ela fica no recoil. Mano, se nós queremos mal pra ventania, nós vamos ganhar a partida. Só escuta o ventania. Essa ventania aqui que fica nessa casa. É, se o Jin tivesse aqui nós ganhar, ele sumia com a ventania. Quem? Jin, pô. Ah, tá. Nossa, aí você. Ah, minha recompensa da maestria, que da hora, mano. Tô só procurando lançar isso daqui de tempo. Jin vai chamar a ventania. Cara, essa salt dela é maravilhosa. Eu gostei mais da salt do Dallas. Nossa, da Rony é muito OP, cara. Do Rony? Pô, eu só tinha testado a Dallas dela, mas meu amigo, fábrica é. Não sou muito fã. Fábrica? Olha, mano, olha os bagulhinhos ali embaixo. Um funcionário da Hi-Rez nunca pede sua senha. Que da hora, mano. Ah, mesma coisa. Tem isso no Fortnite. 500 de dinheiro, barbado. Isso tem no Fortnite, sim. Ah, tem, mas nada a ver, é um totalmente contexto, totalmente diferente. Não, é a Epic nunca vai pedir sua senha lá no Fortnite. Da Epic nunca pediu essa sua senha. É, daí tem. Não, mas daí eu tinha visto quando tava no Paris, há muito tempo atrás. Olha lá. Caralho. Nossa, a perdemos. Não, já o cara era. Não. Ih, ele já é mais ou menos. Era. O problema. Ah, é. Esses caras aí estão mais tudo do pacote fundador. Eles nunca nem sabem como pensar. Mano, seguinte: os caras só tem personagem diferente. Mas a Ronin é foda. Então eu vou passar o pau no geral. Pau não, a Katana, né? Porque ela eu tô é de Dallas. Bom. Balas. Bom, o cara seguinte, vai apanhar. O time dos caras. Deixa eu ver como é que tá o time dos caras. Ah, mano. Dá pra ganhar. Vão apanhar. Eles vão banhar, né, Pê? Óbvio, mano. Como faz pra dançar? É. Você tinha pra lá e. Ah, desisto também. Até pra esquerda essa pessoa. Ah, eu tô ligado. Pra mim é pra baixo. Ah, não, pra esquerda, certo. Eu vou na B, eu vou na B. Na B é uma delícia jogar aqui. Tem um spot muito bom aqui. Boa. Vem geral, B. Eu bem um. A arma do cara dá dano de. Deixa a gente com fogo, pegando fogo. Que porra que é essa? Que é isso, mano? Que arma é essa? Que pistola é essa do Talon, mano? Ele me deu, tem dois aqui. Olha isso, velho! Tem dois aqui. Ah, a do Talon, a pistola do Talon é a mesma da Phantom. Mano, tá, e morri. É muito a pena. Então imagina um cara de sniper comprando o bagulho pra trocar de arma mais rápido e pra recarregar enquanto tá correndo com aquela pistola e com a sniper. O bagulho não vai fazer uma chacina, brother. Vai. Nossa, só por comprar as skinzinhas da Ronin. Só comprar a skin da caveirinha daqui, né? Espero que não seja caro pra cacete. Ah, eu acho que não. Não, Mixui. Caraca, eu buguei aqui e aí eu vou sair. Ah, isso é boot, isso? Habilidade, Gustavo. Eu ia usar.
Derrubei a menininha, o Talon tá miado. Tem um cara aqui. Derrubei um. Que isso? Mano! Mano, não é possível, cara. Eu só tomo bala, velho. O cara me desmonta que nem Lego. Bobeu. Não, como que esse cara sabia que eu tava... Ah, para! Ah, a Ronnie, né? A Ronnie que intercepta, uhum, né? Velho. Ó, oh, a câmera passou, parou bem na... No rodo, né? De 4. No peidante da roupa. Mano, ainda tem que aprender a usar a ult dela, velho. É muito ruim de usar. Cê, não, você vai aparecer os caras assim, só chega assim, ó. Nesse naipe aqui você chega, ó. Entendi. Legal. No, puxadão! É, vamos pra fora do mapa! Caralho! Quase, mano! Só que eu não consegui retornar, aí você, tipo, vai pra dentro. O cara tá indo B. Fala, mãe! Vamos subir na tia. Tu vai subir lá na tia? Tamo junto. Você vai fazer o quê? Mano, a menina me pôr no fogo, velho. O cara aí muito me ama, tô esquerdo. Filho, ah, mano, olha esse cara, cara. Terminou a partida. Eu fico tudo colado. Caralho, minha mãe é foda, velho. Por quê? Foda em que sentido? Não. Ah, mano, me ligar no meio da partida é foda, velho. Não! Pera, cara, manda mensagem. Ok. É foda. Comprei shield. Nossa, esse cara é tudo imitão. Bora todo mundo junto, bora todo mundo junto. Todo mundo junto aqui. É, na. Ah, não, vamos pro meio, vamos tentar matar os caras. Eles têm que plantar, eles têm que só defender. Tá vindo por aqui. Oi? Não. Então tudo B. Eles estão ali, só vai B, mano. Esses malucos só vai B. Tem uma coisa com a B, não é possível. Peguei a Ronnie, peguei a Ronnie. Mano, a menina tá com fogo em mim, velho. Velho, essa menina é muito a porra. Vai morrer geral. A habilidade dela. Mei pra caralho, pô. Nossa, cara, eu achei tudo. Ah, assistência de novo. Pô. Cara, contra vocês, mano. Mira, Biel. Ah, cagado. Tô muito lagado, bem, velho. Pra mim ela já tinha ido. Ah, não deu tempo, não deu tempo. Ih, já era. Caralho, mano, deu bem um monte de gente ali, mano. Dá, acho que dava pra ter desarmado. Não dava, não. Os caras vão ganhar 7, assim a gente vai ser seis, um ponto. É 6 segundos. Ah, você não vem com essa não nem, não. Pera! Ih, já era. Falei que tá em partida, que tá terminando, cara. Calma aí. Oi. Que eu pariu. Eu pedi janta, que horas são agora? Recém 5 horas. Já. Voltei. Opa, tá aí. Tem na esquerda, na tua esquerda. Nossa, tá, mano, me salvou. Tá com fogo no cara, velho. Não tem como, não. Tá de parada, finalizando. Ela vazou pra esquerda.
Oi? Nas costas, Biel. É player? Deixa eu ver feito. Mano, os caras já devem estar jogando quando saiu pra poder comprar o pacote fundador. Tem jeito não, mano. Eu não tô com pessoa assim, nem deu, cara. Quê? Ah, eu comprei errado, cara. Viu, velho? Eu vou vazar, então eu não quero encher o saco, já volto. Agora já era, fui aprimorar o rifle, aprimorei o machado sem querer. Não dá machada na cabeça. Não, agora eu vou lançar. O objetivo agora é você matar alguém na machadada. Lança a machada. Desce, Celina! Desce! Tá ferrada, cara. Nossa. Vou com as patas aí de barro no sofá. C14, daninho. Então tudo bem de novo. Ah, beleza, tranquilo. Olha, mano, qual que é o sentido dessa merda de arma, velho? Ah, qual é o sentido, mano? Também não sei. Olha isso, cara. Merda, bota fogo, velho. Pois é. Matchmake tá foda também. All friendlies eliminated. Regroup. Half time. We're repositioning to attack. A gente vai atacar agora, hein? Vamos ganhar, galerinha. Pegaram meu sangue. Ah, de qualquer jeito, nós nem vai ganhar. Legal. Qualquer jeito não vai pifar aqui. Mais tarde eu vou pro Warframe. Também acho que eu... Não, mais tarde eu acho que eu vou pro Go. Mais tarde com... Ah, já era. Vou jogar só mais dessa aqui e também vou sair. Vou tomar banho pra essa igreja. Entendi. É legal o jogo. Hein? Oi? É legal o Ghost of Tsushima? Muito. Muito. Depois, muito se você quiser achar e play. Pop. Essa aqui, se nós ganhar, é por magia. Shurek. Que lá, a personagem tá aqui também, tava desbalanceadíssimo, velho. Então, aquela personagem ali, ela ativa um poder de parada de fogo. Cuidado ali, ó. Se não me engano, é ali que tem um spotzinho. Não sei. Velho, o cara já tá com os 3 up da arma da Runin. Pior. Ah, não, deixa quieto. Pior que eu tava com os 3 up também da pistola do Saint. Ah, tem um corpo. Ixi, já era. Ai. Ah, o cara se matou. Jogo ruim. Oh. Balanceado, caralho. Mano, é muito desbalanceado, velho. Merda, a colher tem um poder de parar de fogo infinito. Qual que é a manhãzinha que tem esse poder? É a que eu quero comprar. É foda. Imune a fogo. Por um período, seus ataques com arma de fogo e corpo a corpo incendiarem os inimigos e causarão dano. Oh, vou sair aqui, beleza? Falou. Beleza, falou. Eu vou lá fazer o tutorial só pra. Beleza. O videogame ficou muito malato. Tem uma que chama Vi. É Veneno. Ah, meu Deus. É a confiança de maestria. Até aqui tem maestria.
Tá bugado, não consigo sair do grupo. Boa. Eu não consigo. Aê. Eu vou no banheiro já morto. Vai lá. Ah, eu não entendi. Voltei. E aí, galera? Uá. Uá, uá, quê? Você não ia sair? Depois eu desisti, minha mãe vai demorar pra chegar ainda. Quando ela chegar e mandar eu tomar banho, eu vou. E a gente nem sabe se ela vai pra igreja ainda, então. Você vai querer achar o play, ô Bio? Ele não tá aqui. Ah, tá. Ué, não tô conseguindo me mexer no jogo. Ué. Que viagem. O jogo bugou, não tô conseguindo me mexer. Boa. Ah tá, é que eu tinha que abrir o mapa, o quê? Não. Vai. Ué, véio, por que eu não tô conseguindo mexer? Eu tô conseguindo mexer em tudo no jogo, mesmo meu personagem. Posturas. O jogo bugou, vou fechar o jogo e abrir de novo. Ah, merda. Já começou os bugs, já baixou o Ubisoft no Tsushima já. Raul, você tá me ouvindo? Oh, por quê? Ah, tá.
Desce, Celina! Já te falei! Ai, ai. Acho que eu vou mais explorar o mapa do que fazer a história. Já vou, eu só vou fazer essa missão aqui pra pegar a armadura do clã samurai. Sai daí! Sai, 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 sai! Aí, ó, apareci de novo. Ah, mano! Não tô conseguindo me mexer no jogo. Mas o resto das coisas eu consigo mexer. Ué, cara. É. Oi. Minha mãe. Ah, tá. Ué, cara. Que foi? Eu não tô conseguindo me mexer no jogo. Ah. Ah, X quadrado, bolinha, seta pros lados, analógica, R1, L1, R2, R2. Registros. Eu vou aqui na de desbloquear seu sinhoto. Coitado assim. O jogo é pifado. Vamos revelar. Ifa, minha. Deixa eu desconectar o mouse e teclado. Será que tá bugado o mouse e teclado? Provavelmente não, né? É. Não se mexer nada. Meu Deus! Iniciar do último ponto de controle. Opa! Ó, continuar, Tade! Não, é, velho, foda. Minha mãe fala pra nós lá na casa da minha tia. Uhum. Se minha tia tá aí em casa. Ah, beleza! Ela quis ir porque, medindo faltar no mercado, ela pensou, ó, por que não ir na casa dela? A Gina tá no mercado, só que ela esqueceu que tem outros moradores que podem ter saído também. Resumindo, foi lá, tô. Foi lá e true. E alguém, por falar em carregar o jogo, tá jogando Ghost of Tsushima. Tô mesmo, e aí? E é um way. É o jogo é meu? Eu comprei pra jogar? Ah, tá aí, tá aí. Eu comprei bora, um jogo. Bora, um Road Company. Jogo. Nossa, mas Road Company é da hora, um personagem extremamente desbalanceado. Que nem aquela mulherzinha do fogo. Nossa. Vamos senhora. Lembrar que estamos em beta. Nossa, bichinha. Nossa senhora, que lá vai os tiros dela, todos os tiros dela saem de fogo. Não, não é a habilidade dela. É a habilidade dela. É a chama aí, chama aí, chama aí. Os tiros saem de fogo, então já era. Não é os tiros, é o braço dela. Não, como eu achei ela bota a power, tá ligado? É. Por um período, seus ataques com armas de fogo, corpo a corpo, incendiarão os inimigos, causando dano com corpo a corpo. Armas de fogo e corpo a corpo? Sim, ela bota, ela pega o bracinho tortinho dela e daí o bagulho vai no foguinho. Caralho, agora que eu vi, mano, ela é 5 mil, velho. Ela é 5 mil? Ela é 5 mil, velho, dá pra comprar ela. Compra, ela é muito. Caralho, o Talon é 5k também, velho. Por que as caras estavam de Talon e Scourge? É, mano, eles literalmente ficam jogando, tipo, ontem e hoje conseguiram pegar o dinheiro. Ah, não é difícil comprar personagem 5k, mano. Tem uns que é 10, tem o Glitch que é 15. Eu vou pegar. Tem a Fenton, mano, eu vou que é começar, 10. Eu vou começar novo jogo por causa que o meu jogo pifou. Pifou eles. Você tá em partida. É, galerinha. Você vai jogar mais um, meu? Ah. Não. Entrando dentro do grupo. É porque. Tô. Aí agora essa menininha é muito OP, velho. Na moral. Quem? Rony. Ah, tá.
padrão, né? Vagabundo não vai mais longe que a NASA. Você que sabe, Brand. Search and Destroy. É. Deu jogar silenciado, fi. Fica aqui, ó, quietinho. Ó. É propaganda do Rogue. Vai tomar no cu! Caralho! Olha, mano, eu tô com 3k, velho. É Flindeslandeslar, mano. Rapaziada, tô na visão do Free Fire. Vamos encarar a morte. Ah, mano, o Derek tá jogando Free Fire. Ah? O Derek tá jogando Free Fire. É, mano, eu vi, velho. Cala a boca, eu mesmo. Meu Deus. Parei de seguir na hora. Parei de seguir na hora. O iPhone XRMNM PAC-MMA Max. E o... Ah, vai se fuder, seu Piten. Bito o pau no cu. O que aconteceu? Pô, você pegou o personagem do também. Porra, eu tô mano. Pera, vocês estão jogando com quem? Com o GGFS Pitern. Com o Handel, sabe? O Handel. Ah, tá. Achei que era o MRMX. E pra dar um diferenciado, eu falei, peguei o personagem do Biel. É, romba. Olha pelo lado bom, esse daí tu só usa, aperta um botãozinho, tu vê todo mundo no mapa. Esse daqui tu não sabe, tu não tá usando o bagulho lá? Oi? Sem Deus. Granadinha. Meu Deus. É, seguinte. Se, ela, granadinha, se mira, ela espalha. Yes, fly. É. Compra um negócio pra não ser revelado e já era. Cadê a bomba? Da bomba. Forasteiros! Traga o seu melhor guerreiro pra me encarar. Mano. Oh, eu só peço uma coisa pra esse jogo, por favor. Que o preço das skins seja balanceado, Deus. E seja pela moeda do jogo também, que não seja daquela moeda que tem que comprar. Tem que ser as duas moedas, eu acho que seria as duas moedas seria da hora. Tá ligado? E variante, uma... Big Apex. É. É isso, mano. Tem umas paradas muito loucas nesse jogo. Boa. Tá miado lá atrás. Ah, derrubei também. Ou não? Vou plantar, vou chegar plantando o pé. De maconha. Vai lá, planta. Ah, vou pegar a Speedfire. Chegar igual Tasmania! Obrigado. Cara, coça. Onde tá no limited. Coitado. Ah, pai. Meu personagem, né, velho? Deus, nada. Mano, você plantou, velho. Plantou? Então demorou, tu me mamou. Ei. Olha, não, eu falo que é a mesma arma da Ronin, mas acho que não é não, mano. É K30. K30 é da Ronin também, né? É, acho que é. Ah, então é nice pra caralho. Se bem que sabe lidar. Se bem que esse personagem aqui é... O personagem é um pouco mais fácil de usar do que o Ronin. Foi tudo. Por causa da ult dele, mano. Usabilidade, Bel. Pior que eu tava dando granada. Demorou. Ai, sai. Acertei, granadeira. Ai. Arrombado. I'm a plumbing, guys! Ai. Minha mão. Tá costa. Eu acho. Não sei, eu acho que eu vi ele costa. Homens, temos que caçar o líder mongol. Mongolo aí, velho. Eu acho que ele tá aqui na esquerda. Você tá guardando, meu amigo? Vou te caçar, hein? Vou até ficar, vi se ele até ficar. FK. Tava aqui, ó. 5 kills, guys. Como é que faz o dancinho, mano? Tem que apertar o dancinho. É, esquerda e pra cima. Tá, isso eu sei, mas tipo...
Ao mesmo tempo eu não sei o que tá acontecendo. Enfim, só. Te aperta X e não vai a dancinha. É. Tá bugado. Esse tem que, deve ser outro botão que tem que apertar. Usa habilidade, Biel. Que defesa bosta desse cara lá? Você dá dois hits leve e já quebra. Tu usou habilidade, Biel. Usei, cara. Toma. Usou. Toma. Tem um cara miado aqui. Se pega estrangeiro, vai, fica sem mão. Ô, oh, joguei ult no meio. Eu dei um. E costa que você dá nas costas. Vou plantar. É o Dallas Costa, é o Dallas Costa. Eu vou usar, usa aí. Ah, não pega. Ali ó, tá aqui. All targets eliminated. Great work. Fazendo nada, velho. Ah, o Yuri caiu, malado. Ai, ai. Show de Wally. É a mãe dele que desligou a Nexo. Meu Deus, o Dallas tem muito mais dinheiro. Que isso? Ou é as coisas do bombinho que é mais caro? Não, é tudo a mesma coisa. Mas aqui você ganha mais dinheiro, parece, ou é que você tá ganhando? Não sei se você tá comprando. E às vezes tá matando mais, entendeu? Strange. Vai, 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 tem um Dallas comigo. Cadê o bom? Nossa, tomou outra nas costas. Putz, a bomba tá com o Yuri. Tá com o Yuri. Que bosta. Vou matar aí. Tem como. Tá. Ah. Vai ter que matar geral. Aqui tem um aqui. Pega fogo. Ah. Nossa senhora. Go here. Kublai. Kublai. O nome do pai do cara é Kublai. O nome é muito. Kublai. Esse foi todo bem. Bora lá, então. Usa habilidade. Joguei o molotov, ele vem, tá limpo. Ah, tem só mais um, pô. Na verdade, amor, só tem um. Só tem um, agora eu perdi. Trocar. Passou já perto. Cadê? Está envelado, não! Morreu. Ah, morreu! Tá em cima. Vale. Tá em cima, não tá aí, tá à esquerda em cima. Tá dentro da casa. Ninguém. Usa habilidade. Não tem, cara. Não vai aí, tá? Marcando o meu aqui. Como é que é, Zé? Catana cromada, só nesse bandido. Ah, se matar, pega estrangeiro, vai que fica sem mão. Corpo.
caí da cadeira, do nada. Ah, já vou. Ele é mais chamado. Tadinho, foi chumbado. Well done. Halfway through. Switching sides. We're defending. Voltei. Oh, de é, o Yuri caiu mesmo. Caiu. Mas tem hora assim que ele cai e já volta, né? Agora ele caiu, mas foi uma queda, viu? Depois dessa daqui eu vou sair pra tomar um banho, beleza? Beleza. Vai querer deixar de play, ô Biel? Não sei se eu vou entrar no... Frame? Frame, frame? Não. Por que esse bicho fica querendo tanto ficar perto das tomadas? Ele tá querendo um choque? Vamos colocar ele lá fora. Tá na foi B. Foi B. Tomou 50. Como assim? Contou aqui o pior, contou o pior pra ele. Quebrada. Mas melhor que nada. Eu prefiro um nada. Mentira. Já volto. Tá miado, tá muito miado, muito miado. Evite ser detectado. What's next?